Del Pioli Trevisani foi o vencedor da quinta etapa da Copa Sop Pneus Goodyear de kart pé de chumbo, que aconteceu na manhã do sábado, dia 17 de outubro, em Limeira. O resultado mexeu na classificação e esquentou ainda mais a disputa pelo título da temporada 2020, que só será definida em novembro, com a realização de duas rodadas numa mesma semana. A liderança agora é de Rogério Pompermayer, que chegou aos 341 pontos e superou Giovanni Panfilho, que caiu para a segunda colocação com 332. Atual campeão, Del subiu para o terceiro lugar com 331 pontos, enquanto Douglas Pitoli caiu para o quarto com 329. O top 5 ainda conta com Marcelo Marusso, que soma 297 pontos e saltou da sétima para a quinta posição. Após a rodada tripla em Limeira, cada piloto teve que descartar a pontuação de duas corridas do ano. As etapas finais estão marcadas para os dias 10 e 14 de novembro, em Paulínia. As duas primeiras corridas da etapa de Limeira do Pé de Chumbo foram bem parecidas. Na bateria que abriu a programação, Rafael Contato saiu na frente e ali permaneceu durante as 15 voltas, fechando em 15 minutos e 4 segundos. Na cola chegou Del Trevisani, que cravou a volta mais rápida do dia, o que lhe garantiu o ponto de bonificação na rodada. Na segunda prova, a pole foi de Marcelo Marusso, que mesmo sob forte pressão na primeira metade de Patrick Neves e no final de Rogério Pompermayer, completou as 15 voltas na ponta. No vácuo, pela ordem, chegaram Pompermayer, Pitoli, Del e Rafael. A corrida que fechou a rodada foi mais movimentada entre os ponteiros. Giovanni Panfilho saiu na frente e conseguiu segurar a posição até a quinta volta, quando foi superado por Del, que largou na terceira fila e recebeu a bandeira quadriculada da vitória. Giovanni terminou em segundo. Na somatória das três baterias, Del Trevisani foi o campeão com 87 pontos, seguido por Rafael Contato, 85, Rogério Pompermayer, 84, Douglas Pitoli, 81 e Carlinhos Carrion, com 80. A etapa de Limeira da Copa Sop Pneus Goodyear de kart pé de chumbo teve Pedro Marusso como vencedor da Light. Ele foi o melhor da categoria nas três corridas, chegando em 14º na primeira e em 11º na segunda e na terceira. As duas categorias do campeonato correm juntas, porém têm classificações distintas. Somadas as três baterias, Pedro totalizou 59 pontos na rodada. Poderia ter chegado a 60, não fosse a penalização por não estar com o peso mínimo exigido pelo regulamento para o conjunto piloto kart. O segundo colocado em Limeira foi Paulo Rosa, com 48 pontos. Oswaldinho Nogueira, com 46 pontos, ficou na terceira posição, enquanto Maicon Mota, com 45, foi o quarto colocado. E Ivan Dantas, com 42, o quinto. Consegui fazer uma tomada de tempo boa, largando em segundo. E consegui me manter na primeira bateria em segundo. Cheguei bem próximo do Rafa, mas ele estava num ritmo forte, não consegui ameaçar a ultrapassagem nem nada. O kart estava muito bom também. E com a inversão do grid, segunda bateria sempre é mais difícil. Você vem de trás, tem mais risco de batida, de tudo isso. Terceira bateria também consegui largar bem, peguei a linha de dentro, consegui ganhar algumas posições na largada e fiz duas ultrapassagens, se eu não me engano o Carlinhos, depois o Giovanni, e mantive a ponta até o final. Tá bem quente, mas foi tudo top, o kart tava bom, graças a Deus, deu tudo certo.